Mas eles têm, olha isso. Olha isso, eles têm coxinha aqui. Então, você pode bater saudades do Brasil aqui nos Estados Unidos com coxinha. Hey guys, esses dias eu tive a oportunidade de viajar para Salt Lake City, que fica no Utah, para conhecer uma escola de inglês. Essa escola entrou em contato comigo alguns dias atrás, algumas semanas atrás, e me convidaram a ir no Salt Lake City, conhecer a escola. No fim, eu decidi fazer a viagem por três razões. Primeiro, é uma das coisas mais pedidas no canal. Eu recebo muitas mensagens, eu vejo muitos comentários perguntando: Brian, como eu posso ir nos Estados Unidos, ficar legalmente e estudar inglês? Então eu quis ir saber como era numa escola de inglês aqui e como funciona para os brasileiros que querem vir nos Estados Unidos estudar. Segunda razão é que eu nunca fui no Salt Lake City. Sempre é bom conhecer um novo lugar. Eu conheci três cidades diferentes, eu conheci a escola, eu conheci a cidade um pouquinho. Então foi muito legal, eu sempre gosto de conhecer lugares. Então eu diria, se vocês têm a oportunidade de viajar para qualquer lugar, vai viajar, porque viajar é uma das coisas que eu mais gosto na vida. Então foi isso. E terceira razão é que eu não sabia como funciona. Eu realmente queria aprender ou descobrir como funciona as escolas de inglês nos Estados Unidos. E eu percebi algumas coisas que me surpreenderam quando eu estava fazendo essa viagem. Primeira coisa é o custo. Não é que é barato vir aqui estudar. Não é tipo você pode pegar $500 e chegar nos Estados Unidos e estudar. Mas, ao mesmo tempo, é mais barato do que eu estava achando que era, ou que seria. Tem um dinheiro que você precisa mostrar que você tem para viver nos Estados Unidos. Mas isso muda de cidade a cidade, então, se você está tentando morar em Nova York e estudar lá, é muito mais caro do que, por exemplo, morar em Salt Lake City e estudar lá. Então, isso foi a primeira coisa que me surpreendeu. Que é mais barata do que eu estava achando. Essa escola é muito especial, foi... Eu realmente fiquei surpreso quando eu vi a escola e eu fiz um tour da escola e eu vou mostrar para vocês daqui em um minuto. Tem tudo que você precisa, tudo o apoio que você precisa vir aqui estudar. Elas oferecem tudo que pode pensar. A viagem, elas vão achar a viagem barata para vocês. O visto, tem ajuda com o visto, eles podem te ajudar a achar lugar para morar. Então realmente fiquei surpreso com todas as coisas que a escola está oferecendo aos alunos. Todos os trabalhadores da escola falam português também, então isso também me surpreendeu. Agora eu vou mostrar o mini tour que eu fiz na escola. Oi gente, tá bom, eu tô aqui na frente da escola que eu tava falando e eu vou entrar e vou dar um mini tour só para vocês conhecer a escola um pouquinho melhor. Então, na verdade a escola é esse prédio inteiro, então é bem grande. Eu fiquei impressionado com o tamanho da escola, porque normalmente as escolas assim nos Estados Unidos são menores, não são tão grandes assim. Mas aqui eu vou mostrar a entrada da escola. Tem dois andares, né? Aqui você entra e Halloween tá chegando, então por isso tem tudo aqui, doces. Aqui é a recepção da escola. Então você entra aqui. Nesse corredor tem mais aulas. Isso é uma aula, uma sala menor. E hoje é sábado, então não tem alunos, porque não tem aula no fim de semana. Mas normalmente eles estão me falando que está cheio de alunos. Tem mais do que 300 alunos aqui na escola que faz as aulas. Mas ficou impressionado com a qualidade das coisas nas aulas aqui. Todas as salas têm TV, tem um whiteboard aqui,
as cadeiras e as mesas são boa qualidade. É, tudo é limpo. Ah, eu quero mostrar aqui também. Isso é o break room. O restaurante e o cafezinho aqui que tem. Então, durante o dia, quando você está tirando o intervalo das aulas, você vai aqui ficar. Eles têm comida, eles têm bebidas aqui, tudo. Isso é para os chineses e japoneses que estudam aqui, os noodles. Mas eles têm, olha isso, olha isso, eles têm coxinha aqui. Então você pode bater saudades do Brasil aqui nos Estados Unidos com coxinha. Mas é bem legal essa área. Então tem mais um andar e eu vou mostrar, vamos lá. Ok, como eu falei, hoje é sábado, então não tem ninguém aqui, mas nesse corredor, mais salas, nesse corredor também. Então tudo é cheio durante o dia, quando tá rolando aulas. Mas aqui também. Nessa sala aqui, isso é onde tem 5 ou 6 pessoas, não, 6 ou 7 pessoas que trabalham aqui. E o único trabalho deles, ou não é o único, mas o trabalho deles é para ajudar os alunos aqui, que já estão aqui ou que estão vindo para aqui, com todas as perguntas sobre tudo. Eles ajudam com o visto, eles ajudam com onde você vai morar, eles ajudam com tudo. E o que é legal sobre essa escola também é que eles te ajudam a entrar na faculdade aqui nos Estados Unidos. A maioria dos alunos aqui, a ideia é para continuar estudando nas faculdades aqui nos Estados Unidos. Então, eles te ajudam a estudar para as provas de inglês que você precisa fazer antes de entrar nas faculdades aqui. Eu vou deixar todos os links na descrição do vídeo, se vocês têm interesse em saber ou aprender mais sobre essa escola. E é isso. Na verdade, eu menti, tem mais uma razão que eu fui fazer essa viagem. A quarta razão é que eles me ofereceram um semestre de aulas de inglês para sortear para vocês. Algum de vocês vai ganhar um semestre de aulas. Eu achei que isso é muito legal, é algo que eu gosto de fazer para vocês, porque vocês sempre me apoiam nos vídeos, assistindo os vídeos. Então eu acho muito legal que um de vocês vai ganhar esse semestre de aula na escola. Então eu vou deixar todos os detalhes sobre o sorteio na descrição do vídeo também. Então vai lá, ler como funciona e como entrar, e é isso. Vindo aqui a estudar inglês, aprender a língua, como falar inglês, um dos jeitos mais legais para conhecer os Estados Unidos e para ficar aqui. E outra coisa é que se você está pensando ou sonhando em um dia estudar aqui nos Estados Unidos, nas faculdades nos Estados Unidos, isso é uma das primeiras etapas em vir aqui estudar na faculdade. Então, tem tudo ali na descrição do vídeo. Então, eu recomendo muito conhecer essa escola. Fico feliz que eu fiz a viagem no fim, porque conheci a cidade de Salt Lake City, que é muito linda, conhecer a escola. Então é isso, gente. Isso é um dos jeitos para vir estudar nos Estados Unidos. Espero que vocês aprenderam algo sobre esse processo e como funciona. E espero que vocês tenham uma boa semana e tchau, tchau.